Tá bom, pode lançar. Tem que dançar com um pé só. Ai, ai, ai. Opa. Ai, que difícil. Vai, um pé. Ai, ai, ai. Mateia, se desequilibrou. Vencemos! Olha aí, pessoal. Oi, pessoal. Sabem que brincadeira que é essa? Tadá, a dança da laranja. É muito legal. Olha, pra brincar, você só precisa de uma laranja e de uma dupla. Alguém pra brincar com você. É, aí coloca a laranja assim na testa e tem que equilibrar e dançar. É isso aí. Se tiver mais de uma dupla assim, vocês podem fazer uma competição entre elas. Olha que legal. Exatamente. E quem derrubar a laranja primeiro, perde. Isso. Então vamos brincar? E pode ser uma maçã também, né? Pode, pode, pode ser. Pode ser uma meia. Pode. Alguma coisa assim. Não tem problema. Continuando. Ah, é muito fácil pra gente. É, mas pra vocês acho que não, né? Eita. Eita. Vamos ver de novo, então. Tá bom. Vamos lá, vamos lá. Vamos mostrar pra eles. Vamos lá, menino. Vamos lá. Ei. Ó, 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 ó. Roteia. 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 Roteia de novo. Até, pessoal. Até concentra. Mas eu tô.